Bom dia pessoal, boa tarde pessoal, boa noite pessoal. Esse vídeo é para falar sobre o dia de Pentecostes. Hoje é dia 31 de maio de 2020, então é, a Igreja Católica Apostólica Romana celebra o domingo de Pentecostes. Para a Igreja Católica Apostólica Romana, domingo de Pentecostes significa a vinda do Espírito Santo sobre os discípulos. Mas nós vamos falar sobre isso, Eu vou tentar explicar isso mais teologicamente detalhadamente para ficar só batido nisso, né? Aí, eu vindo do Espírito Santo, tá? O que que significa isso? Aí tem aquelas linguinhas de fogo, né? Fica lá aquele monte de linguinha de fogo, a pombinha e tal. Então temos que falar sobre símbolos. Daqui a pouco eu vou falar, tá? Mas para entender bem Pentecostes, nós precisamos voltar no tempo e entender o Natal. Então, primeiramente, o que, que é o Natal? No Natal nós temos a carta aos Filipenses que vai deixar isso bem claro para nós. Filipenses, capítulo 2, versículo 6. Ele, que é Jesus, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, Deus como Deus, esvaziou-se de si mesmo. Ele, estando na forma de Deus, não usou do seu direito de ser tratado como um Deus, mas despojou-se, tomando sobre si a forma de escravo, que somos nós, ser humano, era, nós éramos escravos, né, por causa do pecado tornando-se semelhante aos homens, reconhecido em seu aspecto como um homem, abaixou-se, tornando-se tornando obediente até a morte, e morte de uma cruz. Então, o que, que significa o Natal? Justamente esse esvaziamento, esse abaixamento de Deus. Deus, em toda a sua grandeza, se esvazia de si mesmo para assumir o quê? As dores da humanidade, para resgatar esse humano que rompeu, o seu pacto divino, que rompeu a sua ligação com Deus. O ser humano, lá em Gênesis capítulo 2, lá a gente vê a história do serpente, né é, se deixou levar pela sua vaidade, pela sua prepotência, pela sua arrogância. Então esse ser humano quis ser Deus, quis estar no lugar de Deus. Ele não assumia que existia um Deus além dele. Ele era o Deus dele mesmo. Então a serpente diz lá para Eva, né? Olha, Deus sabe muito bem que se você comer desse fruto, vai morrer coisa nenhuma. Vocês vão ser deuses, vão ser como deuses. Então o que, que a Eva faz? Né? Ela come, passa para que come também, e depois ninguém assume essa responsabilidade. Fala, não, o culpa é da serpente, ela que falou. Em vez de falar, não, <coughs> igual o filho pródigo, né, que faz as cagadas toda, depois volta e fala, oh, senhor me perdoa, eu fiz burrice mesmo. né? Não. Eles falam, não. É sua você que fez a mulher e ela me deu a fruta. E eu comi a culpa é sua. Se você não tivesse feito, não tinha acontecido nada, né? Então, Adão não assume a responsabilidade, a Eva também não, nem a serpente ninguém assume nada, né? Então, qual que é a ideia? O ser humano é irresponsável. O ser humano ele acha que ele pode tudo que ele faz, o que ele quer e que não vai ter consequência, né? Muito bem, e aí. Esse ser humano que rompeu o seu contrato com Deus, rompeu a sua ligação com Deus, agora ele é resgatado no Natal. Deus assume sobre si a humanidade. Deus assume sobre si a fraqueza do ser humano, a tristeza do ser humano, a angústia do ser humano, o sofrimento do ser humano. Deus sente o que é ser humano. Então, lá em João, vou botar aqui em João. É, a gente vê logo no comecinho, no capítulo 1, no prólogo. No princípio era o verbo, o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. No princípio, ele estava com Deus. Tudo era tudo foi feito por meio dele, sem ele nada foi feito. O que foi feito nele era a vida, e a vida era a luz dos homens. E a luz brilha nas trevas, mas as trevas não a aprenderam. Então, qual que é a ideia? Ele veio. Aí depois ele vai falar aqui tal né ele fez carne e tal ele veio, mas os seus não receberam, crucificaram ou crucificaram, então esse Deus que assumiu a humanidade, ele foi crucificado, morreu e ressuscitou e aí nós temos a, o movimento de subida na ressurreição, Deus sobe, então veja veja olha a situação, né então Deus lá no natal esvaziou se da sua grandeza. E assumiu a humanidade. Na ressurreição, ele recupera a sua grandeza, ele é elevado, né? Nós podemos voltar até em Filipenses de novo, se você quiser. Vou demorar um pouquinho aqui, porque agora eu estou perdido. Aqui, muito bem. Aqui, ó. É, Filipenses, capítulo 2, versículo 9. Por isso, Deus soberanamente o elevou. Ele conferiu um nome que está acima de todo nome, a fim de que, ao nome de Jesus, todo joelho se dobre, no céu, sobre a terra. E sobe embaixo da terra. E que toda a língua proclame que o Senhor é Jesus Cristo, para a glória de Deus Pai. Então, na ressurreição, esse Deus que esvaziou-se da sua glória e assumiu a humanidade, ele recupera a sua glória. Mas ele não abandona a humanidade. E aí nós celebramos isso que na Isso quando? Na, na ascensão do Senhor. E foi domingo passado, segundo o calendário litúrgico da Igreja Católica. Na semana passada... Nós fazemos memória da ascensão do Senhor aos céus. Que nós vemos lá em Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos, logo no comecinho de Atos. É... Atos 1, capítulo 1, versículo 6. Estando, pois, reunidos, eles assim interrogaram. Senhor, é agora que irás restaurar o reino de Israel e tal? Aí Jesus fala, não, vocês não têm que saber que será. Só o Pai é que sabe. Mas vós recebereis uma força... A força do Espírito Santo que descerá sobre vós e sereis as minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia, Samaria até os confins da terra. É, atos 1:8, né? Que é o clássico, é, o, é o, a síntese de Atos. Então, o que, que acontece ali? Jesus na ascensão, né? Que foi nós celebramos semana passada na Igreja Católica. Promete o Espírito Santo que vai ser a força que eles precisam para instaurar o reino de Deus sobre a Terra, né? que é evangelizar, anunciar a boa nova. Evangelho, em grego, significa boa notícia. Qual é a boa notícia? Que esse Deus não abandonou o ser humano. Que esse Deus se fez homem, habitou no meio de nós e levou com ele a humanidade. E aí, dito isto, ato 1.9, é, foi ele elevado à vista deles. E aí... É, ele estava olhando para o céu e tal, e aí dois homens vestidos, vestidos de branco apareceram e falaram assim, oh, homens da Galileia, por que estáis aí a olhar para o céu? Esse Jesus, que foi arrebatado dentre vós, vai vir do mesmo modo. Que é para dizer o quê? Para de ficar aí olhando para o céu, de barriga para cima. Agora você tem que evangelizar, você tem que ir adiante. Porém, os discípulos estavam medrosos. Certo? Você entendeu até aqui, até aqui a ideia? Então eu vou, vou tentar falar de novo, hein? Para você não se perder. Nós temos aí um movimento de descida no Natal, certo? Deus desce, assume a humanidade. Temos o um movimento de subida na ascensão do Senhor, certo? Então, na ressurreição, Jesus recupera a sua glória, mas não abandona a humanidade. E aí, na ascensão, que é quando ele vai aos céus, né? Depois que passa um tempo, ele vai aos céus e leva com ele o que? Essa humanidade. Jesus leva com ele essa humanidade que foi ferida, maltratada, subtraída, perdida, decadente. Decadente, né? ele leva com ele. E aí ele requalifica essa humanidade. Então, a ascensão do Senhor significa isso: essa requalificação da humanidade. O ser humano não é mais qualquer coisa, o ser humano não é mais um perdedor. O ser humano agora é um vencedor. O ser humano agora é agora. O ser humano agora recuperou a ressurreição. Recuperou a vida eterna que os primeiros pais, Adão e Eva, perderam. Então, o ser humano agora ganhou de volta essa vida eterna, pela força do Espírito Santo, no batismo, né? Nós ganhamos a ressurreição. Aí, você entendeu? Descida, Natal, subida a ascensão. Muito bem. E na ascensão, Jesus leva com ele essa humanidade que foi ferida. É... E aí, o que eu estava falando? Assim, ah, o... depois da ascensão do Senhor, Jesus, ali, como eu já disse, né, prometeu o Espírito Santo, mas recebereis uma força, a do Espírito Santo, que descerá sobre vós, e sereis minhas testemunhas, em Jerusalém, Judéia, Samaria e nos confins da terra. Então, é um itinerário, né? Sabe o que é um itinerário? O ônibus tem um itinerário, né? Você pega o Vileiara. O que o Vileiara faz? Um itinerário. Passa por avenidas e tal. Então, Jesus aqui está falando um itinerário para eles. Olha, vocês sairão de Jerusalém, que é onde eles estavam ali. Vocês vão para a Judéia, Samaria, vai subindo. Lá para zona norte de Osasco, né? E até os confins da terra, que é a Vila Jaguara, né? Então, vai, vai indo, né? É, tá, brincadeiras à parte. É, Mas é essa a ideia, né? Vai indo cada vez mais longe. Os discípulos têm um itinerário para seguir, não é para eles ficarem parados. Por isso que os homens de branco lá, que seriam os anjos, né? Fala: Homens oh, da Galileia, por que vocês estão olhando para o céu? Para de olhar para o céu. É para caminhar, é para ir adiante, é para ter ânimo, força, entendeu? Então, Jesus fala: Olha, vocês estão medrosinhos agora, mas vai vir uma força para vocês o Paráclito. O auxiliador, aquele que dá ânimo, entusiasmo, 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 não é? Então, hoje, que é uma semana depois da ascensão do Senhor, é o cumprimento dessa promessa de Jesus para a Igreja Católica, no caso. É, nós recebemos hoje o Espírito Santo. Nós, quem? Os apóstolos. Nós também somos chamados a ser apóstolos de Cristo, né? De Cristo, é, ser discípulos do Senhor discípulos missionários, né, anunciar essa boa nova. Mas o que, que eu quero falar aqui para vocês agora? Então presta atenção aqui no tio, tá? A festa de Pentecostes não é original do cristianismo, tá? Então até agora eu falei no simbolismo cristão, mas a festa de Pentecostes não vem dos cristãos. A festa de Pentecostes vem dos judeus. O que, que significa essa festa de Pentecostes para os judeus? Os judeus foram presos lá no Egito. Você lê lá no finalzinho de Gênesis, aí depois Êxodo, Levítico, Deuteronômio, Números e tal, você vai ver toda essa saga aí, né? Até o livro de Josué, o povo saindo do Egito, passa pelo Mar Vermelho, é clássico, né? Todo mundo conhece essa passagem. E aí chega no deserto e aí caminha 40 anos, lá, 38, na verdade. 38 anos no deserto até chegar na Terra Prometida. Esses 40 anos que simboliza é, a mudança de mentalidade, né? É quando eles recebem os 10 mandamentos. que são leis genéricas, vamos dizer assim, né? Eu costumo dizer que qualquer país do mundo, se seguisse os 10 mandamentos, não existiria guerra. Não existiriam guerras. É só você ler lá os 10 mandamentos. Você não precisa ser religioso. Para seguir os 10 mandamentos. São leis básicas. Não matar, não roubar, não cobiçar as coisas do próximo, né? Se ninguém roubar, se ninguém matar, se ninguém cobiçar as coisas do próximo, se pensar na velhice do pai e da mãe, né? É, se não está aí passando roda em todo mundo, né? querendo levar vantagem para cima de todo mundo, todo o país prosperaria. Né? Não precisa ser cristão ou judeu, enfim. É, mas, infelizmente. O pecado original está aí, né? Que é essa vontade do ser humano de ter a supremacia, né? Ele manda em tudo, ele faz o que ele quer e tal. Mas, continuando aqui a nossa catequese de Pentecostes. Então, esses judeus, né? Ali, que eram os hebreus, na verdade, eles saíram do Egito, fugidos lá, né? E Deus acompanhou eles nessa trajetória. Deus libertou, através de Moisés, esse povo da escravidão do Egito. E aí, é esse povo que foi liberto da escravidão, Recebe o quê? Os Dez Mandamentos. Sete semanas depois dessa fuga do Egito. Sete semanas depois, há 50 dias. Que, lá em hebraico, não se chama Pentecoste, se chama Shavuot. Shavuot é a festa das semanas, ou festa das colheitas, enfim. É quando eles recebem é, os Dez Mandamentos de Deus, pelas mãos de Moisés, né? Mas desce lá do monte, com as tábuas, dos dez mandamentos, e isso se dá sete semanas depois da Páscoa. Então é quando os judeus celebram Shavuot, a festa das semanas. É... Os judeus saíram da escravidão e receberam seu código de leis. Então é isso que é o Pentecostes dos judeus. Ah, mas como que virou de Shavuot para Pentecostes? Quando os gregos principalmente lá através do é, Alexandre o Grande, né? ele começa a levar o idioma grego para toda a região ali, inclusive para a Judéia, né? Galiléia e tal. Vai conquistando todo aquele território é chamado, chamado período helênico, né? a helenização, quando os gregos vão dominando tudo e tudo vai tendo que ser em grego. Então há uma tradução da festa de Shavuot, para o idioma grego, é, em grego, é, 50 dias é justamente pentecoste, que chavuot seria sete semanas, né? Shavuot, em hebraico significa sete semanas, que seriam 50 dias, né? 49, mas arredondando 50. Agora, em grego, não existia a palavra chavuot, existia a palavra pentecoste, que significa quinquagésimo, literalmente. Então, quinquagésimo, que é 50 dias depois. Então, o que é 50 dias depois? Cinquenta dias depois da Páscoa. Então, os gregos deram uma nova tradução para a festa de Shavuot, que é pentecostê. Aí, quando os cristãos expandiram, né, e começaram a anunciar o evangelho e tal, foi instituída essa festa. A festa do quê? De pentecostes que significa 50 dias depois da Páscoa. Então, vamos recapitular aqui de novo. 50 dias depois da Páscoa dos judeus, que é a fuga da terra do Egito lá da escravidão para a liberdade, 50 dias depois eles ah, os 10 mandamentos. Esse é o Pentecostes dos judeus, certo? Agora, o Pentecostes cristãos, cristão é 50 dias depois da Páscoa dos cristãos. Então o que é a Páscoa para os cristãos? Não é mais a saída do Egito para a liberdade da Terra Prometida. Agora é a saída da escravidão do pecado através da crucificação e morte e ressurreição de Jesus para a vida eterna. Essa passagem da morte para a vida, né? Essa é a Páscoa dos cristãos. E é quando Jesus ressuscita. E aí é 50 dias depois, que no caso é hoje, né? Se você contar. É a festa de Pentecostes. E para os cristãos, não é mais o recebimento das de dos dez mandamentos, agora é o recebimento do Espírito Santo, que é essa força que Jesus prometeu aos discípulos. O Espírito Santo impulsiona. Então os discípulos estavam ali, desanimados, abatidos, tristes, deprimidos. Né? Eu vou até ler aqui para vocês. Ó. É... Os discípulos, Atos 2. 1 a 11, mas não vou ler tudo, tá? Só aqui eu comecei. Quando chegou o dia de Pentecostes, os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um barulho, como se fosse uma forte ventania, e aí apareceram línguas como de fogos, repartiram e pousaram sobre cada um deles, e todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito os inspirava. E aí tinha várias pessoas diferentes, de várias nacionalidades, e todo mundo conseguia se entender. Né, e aí é, estavam cheios de espanto e admiração porque eles falavam assim: Nossa, eles estão falando cada um, mas nós estamos entendendo tudo. Aqui tem uma contraposição a Gênesis 11, que é a torre de Babel, tá? Mas antes de falar disso, vamos continuar aqui com os discípulos medrosos, né? Então, os discípulos estavam medrosos, né? <coughs> Deprimidos ali. Ah. É, Jesus morreu, né? É, morreu, é, ressuscitou, né? Falaram que ressuscitou, mas. O pessoal vai pegar nós aqui, então vamos ficar na nossa aqui. Né? Então eles não tinham ânimo. Estavam tristes, estavam né? sem, sem sem força. Né? E aí vem o Espírito. O Espírito Santo é o que dá a vida. Né? Se você lê o creio Niceno, constantinopolitano que é o creio da fé católica, né? é, você vai ver lá. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida. O Senhor que faz a vida acontecer. Que guia a igreja, que... Faz a mudança acontecer, né? A força, que em hebraico é ruá, né? Que é vento. É sopro, é espírito. Que em grego é pneuma, né? Em hebraico é ruá, que é vento. Força, é movimento. O espírito é movimento, né? Então, o Espírito Santo faz esses discípulos que estavam ali deprimidos e tal, se movimentarem. Então, vamos lá. Não pode ficar aí parado, não, né? Então, o que acontece? Os discípulos que antes estavam ali tristes, deprimidos, cansados, agora eles têm. Não, vamos que vamos e tal. eles começam a evangelizar e seguir esse itinerário aqui que eu falei para vocês, que Jesus já tinha falado para eles. Sereis minhas testemunhas em Jerusalém, Judéia, Samaria, os confins da terra. Os confins da terra ali significa Roma, que era onde acabava o mundo para eles, né? ainda não tinha sido descoberta a América e tal, blá, lá. Blá, blá, blá. Então ali acabava o mundo, que é os confins da Terra, tipo ali é o fim de tudo, né? Eles não conheciam muito pro lado do Oriente ali, onde tinha a China e tal. Então, <coughs> para eles os confins da Terra era Roma então eles começam a sair sem medo e dar as caras e tal, e aí eles vão ser martirizados, vão ser perseguidos, mortos, mas nunca perdem a sua convicção. Então é isso que significa a vinda do Espírito Santo é a saída dessa, dessa como se diz, dessa incrustação de si mesmo, né? De, de sair de si mesmo para ir ao encontro do outro, para ir ao encontro da novidade, para mudar. É isso que é a, o Pentecostes, né? E aí, nós temos vários significados aqui que eu queria falar para vocês. Primeira coisa: é, hoje, na missa, né, no finalzinho da missa, o padre apaga o cílio Pascal. O que, que é Círio Pascal, Haroldo? Pelo amor de Deus! Círio Pascal é uma vela grandona que é acesa lá na Vigília Pascal, 50 dias antes. Na Vigília Pascal é quando se celebra a ressurreição de Jesus. Então, essa vela grandona, que tem uma. Uma, uma chama grande, né? Significa justamente o que? A ressurreição, a presença do Jesus ressuscitado. E aí, hoje é apagado. Por quê? Ah, porque Jesus tirou, tirou a ressurreição de Jesus? Não. É porque agora, com a força do Espírito Santo, não é mais o Círio pascal que significa a luz de Cristo, que significa a ressurreição. Somos nós mesmos. Nós agora temos a missão de ser lâmpadas, luzes chamas acesas, que vamos anunciar a ressurreição de Jesus. Nós somos o filho pascal agora. Então por isso que o padre apaga lá na missa, é ter uma oração e tal, que esse jeito fala justamente isso. Agora nós somos o filho pascal. Nós anunciamos, porque nós temos a força do Espírito Santo sobre nós. Deu para entender? Muito bem. E aí... É, nós ficamos durante 50 dias comemorando a ressurreição de Jesus. E tem alguns, algumas pessoas aí que falam que a Igreja Católica não comemora a ressurreição, só sabe falar da crucificação. Né? A crucificação nós celebramos a Semana Santa, que dura tecnicamente seis dias. E aí a Páscoa dura 50 dias. Né? E todo ano nós celebramos a Páscoa do Senhor, que é o tempo pascal. É, e aí o Espírito Santo nos concede dons. Que dons são esses? Primeiro é o dom da ressurreição. Nós ressuscitamos com Cristo. O segundo é o dom da paz. Mas não é aquela paz em nenhum mas amor, então, é amor e tal, vamos a maconha. Não. A paz que vai mudar o mundo. É uma paz inquietante. Como assim? Parece uma contradição, né? Mas sabe quando você trabalha bastante e aí no final do dia está cansado e tal, mas é um cansaço que você fala assim, nossa. Valeu a pena? É essa paz que o Senhor nos dá. Você vai se esforçar, você vai é, fazer várias coisas, mas você vai falar: não, é isso mesmo, valeu a pena. É a paz da realização pessoal. E aí, o perdão: o perdão também é um dom que o Espírito Santo nos dá. O perdão: perdoar-se a si mesmo pelas suas fraquezas, né? <coughs> Parar de se cobrar tanto, de ser tão assim, né? Insatisfeito consigo mesmo. E perdoar o outro. Perdoar tudo aquilo que nos afasta do Senhor. Tem até aquele ditado, né, que fala assim, o ódio que se guarda vai matando só quem sente. Vou repetir para você ter guardando na sua cabeça. O ódio que se guarda vai matando só quem sente. Então, você que foi guardando, remoendo o ódio e tal, né, odeio aquela pessoa. Né? Então, quem sofre, na verdade, é você. A pessoa nem sabe que você tá Ali, mas, né? Fala, nossa, a pessoa tá pensando em mim, aí estou te... Não, ela tá. tá nem aí pra você. Agora você não. Você que não consegue perdoar, você tá preso nisso. E aí você sofre. A outra pessoa nem sabe que está sofrendo, né? Aí você fica aquela cara de bunda, né? Bate porta, não sei o quê. E, enfim, é, perdoar, né? Nós temos que aprender a perdoar. Aprender a ter humildade, né? Assim como Deus esvaziou-se de si mesmo, nós temos que nos esvaziar da nossa arrogância. E aí nós conseguiremos perdoar. Nós temos que entrar no caminho da vida. Ali em João, vamos lá, João, capítulo 10, versículo 10. Capítulo 10, versículo 10: Jesus fala assim: ó, O ladrão vem só para roubar, matar e destruir. Eu vim, eu não, né, Haroldo? Eu, Jesus falando, né? Eu vim para que todos tenham vida e todos tenham a vida em abundância. Abundância é o quê? Alegria, né? Força. É, o caminho da vida é isso: é abundância, é realização pessoal, é salvação, é querer o bem do outro, é querer estar em contato com o outro. Isso é vida em abundância, é ter amigos, né? Sair dessa mesquinhez, dessa vida triste, dessa vida que é uma vida sozinha, para uma vida em comunhão. Isso é vida em abundância, né? É, infelizmente, a gente vive num mundo muito egoísta, né, egocêntrico. Todo mundo fala que ah, você tem que ter tudo para si, que é o pecado original lá que eu tava falando, né? O ser humano quer ser Deus de si mesmo, né? Eu mando em tudo, eu sou demais e tal. E não é bem assim, né? Quanto mais a gente se tranca em si mesmo. Mais a gente sofre. E quanto mais a gente se abre, quanto mais a gente vive em comunhão, a vida em comunidade, né? Mais a gente se alegra. Então, vida em abundância é isso, né? Não é aquela teologia da prosperidade, que eu tenho uma casa agora, eu tenho duas casas na praia, uma casa no campo, uma casa não sei do que, eu tenho 50 funcionários, eu tenho uma empresa não sei o que, eu tenho um carro do bando. Nessa teologia da prosperidade, que é a vida é abundância. Muita gente usa esse texto aqui para falar isso, né? Jesus quer é que você tenha seu carro, a sua casa, 50 mil empregados e não sei o quê, e tal, não, não é isso. A vida em abundância é a vida em comunhão. É a vida na alegria de estar com o outro, de se entregar ao outro. Assim como Jesus fez na última ceia e fez na sua crucificação. Ele se entrega. E aí, na ascensão, ele leva essa humanidade junto com ele. Ele não abandona, não. Ele não deixa sozinho, fala não eu esse povo aí, ó, deixa esse povo chato aí, ele leva com ele, entendeu? Nós temos que levar as pessoas conosco e na maioria das vezes a gente só abandona os outros não tá nem aí, né? Pro sofrimento alheio. Nós temos que ter compaixão que é o quê? sentir junto com o outro, estar junto com o outro. Nesse tempo de pandemia, quando as pessoas estão sofrendo, sofrendo, quando as pessoas têm milhões aí, bilhões e tá nem aí. Um monte de gente aí tem bilhões de, de dólares e tal. Quantos, quantas cestas básicas, por exemplo, o cara compra cinco Ferraris e fica lá com os carros, né? E tem que gastar para manutenção dos carros e tem que polir, não sei o quê. E quantas cestas básicas, quantas famílias ele poderia alimentar com aquelas cinco Ferraris que ele comprou, né? O que, que ele vai fazer com aquelas cinco Ferraris? Ele vai, vai levar junto com ele quando ele morrer? Né? Vai ficar para os filhos fazerem aquela briga judicial para ver quem vai ficar com o que? Então, são os valores né, que a gente tem na humanidade. Quanto mais a gente se apega, pior é. E aí nós vamos chegar justamente na torre de Babel. O que é a torre de Babel? É o contrário do Pentecostes. Se você não conhece a Torre de Babel, leia lá em Gênesis 11. O povo queria ser Deus, o povo queria alcançar Deus queria se colocar no lugar de Deus e começa a construir uma torre para chegar no céu, né? É claro que isso é um símbolo. E aí o ser humano quer se colocar no lugar de Deus, ele quer ser Deus do jeito dele. Ele quer ser senhor de si. Ele não quer se submeter a Deus. Então é a mesma história. Desde Adão e Eva vai seguindo Gênesis todo ali, né? O ser humano não consegue seguir o caminho que Deus quer. Deus fala: ó, faz caminho a porque o caminho A é a sua felicidade, querido. Ele fala, não, não quero seguir o caminho A, eu vou seguir o caminho B. Eu faço o que eu quero. Aí ele falam, tá bom. Só que quanto mais o ser humano segue o caminho B, que é o caminho do mal, o caminho do, do, da, da vida triste, né? Mas ele piora. Até que chega a hora que Deus derruba lá com um soprinho, né? Que é justamente a, o Espírito de Deus, né? Esse o, a, o sopro. Dá um leve sopro sobre a torre e a torre cai. E, a, e o Gênesis faz questão de narrar, que é um, um, um leve sopro. Por quê? Significa o quê? Que o ser humano não, não tem como disputar com Deus. O ser humano ele pode esperar, xingar, é, blasfemar, não sei é o quê, eu não preciso de Deus, eu não preciso de ninguém, eu vivo sozinho. Só que ele está fadado ao fracasso, à tristeza, à solidão. Né? O Deus quer que a vida seja em abundância, como eu acabei de falar. Deus quer que a vida seja alegre, e feliz, que vale a pena viver. Mas o ser humano quer ali ficar, né? Na sua tristeza, no seu mundinho, na sua bolha, na sua caverna. E é fácil para ser humano cair. Quem muito se eleva, o, como fala? Quem, quem tá muito alto, o tomo é mais, mais forte, enfim, eu não sei o digital. Mas ok. É, então na Torre de Babel, o ser humano se confunde. Ele. Cai a torre lá e cada um começa a falar uma linguagem diferente, que é o que a linguagem da cobiça, a linguagem da vaidade, a vontade de querer ser Deus. É uma confusão total, cada um por si. A gente se vive isso hoje, né? E aí vem o Pentecostes, que é o Atos 2, que eu acabei de ler ali para vocês, né? É, todos se entendem. Todos se entendem por quê? Porque o elo de ligação é o amor, que é o Espírito Santo. Santo Agostinho. Um, um filósofo do século IV, um filósofo cristão do século IV, nos ensina né, que Deus é aquele que ama, é o amante, aquele que exerce a função do amor, a atitude do amor, ele ama. Deus é o amante. O filho é aquele que recebe o amor de Deus, ele é o amado. E o Espírito Santo é o próprio amor, é a ligação. Por isso são três pessoas da Santíssima Trindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Não são três deuses diferentes, é um único Deus em três pessoas Outro dia eu posso falar mais sobre isso, mas não é o momento agora. Mas a ideia é o que? O Espírito Santo é o elo. Então, se nós vivermos de acordo com o Espírito Santo, nós amaremos mais. Essa é a proposta de Pentecostes: que nós possamos amar mais. Que nós possamos sair de nós mesmos e ir ao encontro do outro. Entendeu? Parar de pensar só em si e pensar no outro. Pensar na vida em comunhão. Pensar: para que eu preciso de tanta coisa? Esse monte de coisa que eu tenho vai servir para quê? Só quer ter cinco casas, dez casas, dez apartamentos e não sei o quê. Aí morre e fica para os filhos. Os filhos começam a entrar em disputa judicial: um falar com o outro, um xingar o outro, porque ah, eu, queira, queira, eu quero aquele, eu quero aquele do outro. E poderia ter alimentado milhares de famílias, né? Poderia ter ajudado as pessoas. Aí depois, não adianta cantar aquela musiquinha do Titãs, né? Iria ter amado mais, ter chorado mais, ter visto o sol nascer. Aí vai laranja, devia ter... não adianta. Quanto mais a gente se fecha, mais triste a gente será. Ok? Então, fica o recado. Pentecostes, que é a vinda do Espírito Santo, significa isso. Sair. É a força que vem e nos impulsiona para fora. Sair de nós mesmos, nosso mundinho, e conhecer novidades. Né? E evangelizar, anunciar que esse Deus não abandonou a humanidade. Anunciar que esse Deus pegou essa humanidade triste e agora ele leva junto com ele, agora ele, ele dá a salvação. Esse anúncio, essa verdade, essa alegria, não, agora nós não estamos mais abandonados. Nós temos para onde correr, nós temos esperança, né? Uma esperança está viva. Nós temos que temos alegria de viver. Temos sentido na nossa vida essa é a ideia de Pentecostes. E aí vem as línguas né, de fogo. Os discípulos ganham essas línguas de fogo, né? São símbolos. Que significa o quê? O que é uma língua de fogo? Uma língua afiada, uma língua que arde. Que fala a verdade sem ter medo. Fica ali. Ah, não, vou falar isso aqui, porque senão a pessoa vai ficar chateada comigo, né? Mas a minha não é Não. Ele fala. Ele anuncia. Ele tem coragem de ir aonde ele não é aceito. Fala, não, é ali mesmo que eu vou. Ah, essa de palhaçada aí de, ah, não, eles não me quer aqui. Não. É aqui mesmo Deus mandou, então é lá mesmo. É a língua de profecia, a língua do profeta, né? Os profetas na Bíblia falam o que Deus manda e eles não são bem recebidos, não? Ah, não, vamos fazer ali um tapete vermelho para os profetas, vamos dar flores para os profetas, vamos dar um vinho para os não? São maltratados, são mortos, né? Matam os profetas, matam os discípulos, mas todos eles têm uma certeza, a certeza da vida eterna. Então, os mártires, né, que são as pessoas que morrem pela fé, eles não têm medo de morrer por quê? Porque eles sabem que vão ganhar a vida eterna. Então, eles sabem por quê? Porque tem a força do Espírito Santo que foi dada em Pentecostes. Nós recebemos essa força. Então, que tenhamos essa força sobre nós para que possamos é, corresponder à mensagem de Cristo. Ok? Espero que tenha entendido alguma coisa. Se não entendeu, assista de novo até entender ou desista mas muito obrigado pela sua atenção. não se esqueça de se inscrever no meu canal e compartilhe com seus amiguinhos. muito obrigado até mais